incrível o quanto o ser humano é capaz de realizar. Em todos os campos da atividade humana, acontecem profundas inovações. A cada segundo que passa, o homem inventa ou inova algo. Do pequeno e frágil chip de computador, nasce um ilimitado universo digital de possibilidades que tornam a nossa vida muito mais fácil, muito mais ágil. Imagine se pudéssemos, por um instante que fosse, fazer com que toda essa tecnologia trouxesse do passado algumas pessoas muito especiais. O que diriam esses visionários de sua época sobre esse fantástico mundo moderno? Imagine só a reação de Thomas Edison, inventor da lâmpada, ao vislumbrar a imagem de uma metrópole iluminada. O que diria então Santos Dumont ao olhar para essas imensas máquinas voadoras cruzando os continentes? Henry Ford, com certeza, jamais seria capaz de imaginar que o seu velho modelo T ganharia tanta velocidade, conforto e design. Tente imaginar John Kennedy ao se deparar com algo que foi muito, mas muito mais além do seu sonho de fazer o homem chegar à Lua. É inacreditável, mas todos esses homens viveram nesses últimos 100 anos. De 50 anos para cá, o mundo passou e continua a passar pela mais fantástica revolução de toda a história da humanidade. E o mais incrível é que a velocidade dessas mudanças aumentam cada vez mais, nos lançando num irreversível processo rumo ao inimaginável. Satélites, aeronaves, computadores, redes invisíveis de informações superam, segundo a segundo, todas as barreiras físicas, químicas e biológicas. Mas, ao mesmo tempo que o mundo se mostra otimista quanto ao futuro, uma outra face de nossa civilização parece estar esquecida no tempo, como que perdida no meio de toda essa metamorfose social. Para qualquer canto do universo que olhamos, nos deparamos com fatos difíceis de acreditar, difíceis de aceitar. Guerras insanas e sangrentas. Miséria, fome, segregação racial, golpes políticos, migrações forçadas, diferenças ideológicas, enfim, um verdadeiro mundo às margens do futuro. Como é possível que, com tanta tecnologia, o homem ainda se permita viver entre estas duas realidades tão desiguais? É inegável que uma nova civilização está emergindo. Mas por toda a parte que se olhe, existem cegos tentando suprimi-la. É preciso mais do que nunca sintonizar nossas vidas com o ritmo do amanhã. Cada um de nós, como líderes que somos, precisamos ser os condutores de energia que irão impulsionar esse novo e admirável mundo e as pessoas que nele vivem rumo a um novo amanhecer. Toda a tecnologia existente de nada irá nos adiantar se a partir de agora não buscarmos construir uma civilização verdadeiramente humana, onde o respeito e o amor estejam acima de tudo. É preciso encontrar o equilíbrio perfeito entre tecnologia e amor. É preciso criar oportunidades para que as pessoas possam se desenvolver. É preciso descobrir o verdadeiro significado da palavra vida. Se milhões e milhões de pessoas em todo o mundo começarem a pensar e agir diferente em relação ao seu semelhante, se começarem a rever suas atitudes e ações, por mais simples que elas possam parecer, o nosso planeta novamente irá se encher de esperança, pondo um fim
Há tanta desigualdade. Esse sonho é igual a muitos outros que um dia não passavam de verdadeiras utopias. Alguém disse que voar era para os pássaros, mas o homem voou. A escuridão da noite perdeu seu lugar porque um dia alguém teimou mais de 2.000 vezes que era possível recriar a luz. Não vai muito longe o dia que o homem apenas contemplava a imensidão do universo. Hoje, a conquista do cosmos é uma realidade. Tudo isso só aconteceu porque pessoas tão humanas quanto cada um de nós nunca desistiram de lutar pelos seus sonhos. Nunca desistiram de tornar a vida de seu semelhante melhor. É capaz de mudar o rumo dos acontecimentos. Basta querer. Se milhares e milhares de pessoas em todas as partes do mundo fizerem algo diferente pelo seu semelhante, atitudes simples como um abraço, um incentivo, uma palavra de conforto, com certeza conseguiremos tornar o nosso planeta mais justo e humano. Por isso, nunca, nunca desista de amar. Nunca desista de viver intensamente cada minuto, cada segundo da sua existência. Nunca desista de plantar um sorriso na face de quem há muito tempo se esqueceu o que é alegria. Nunca desista de acreditar em si mesmo. Nunca. Nunca desista.